Eu conheço o Liquid, pra falar a verdade, há muito tempo, desde sempre, desde quando eu entrei no cenário dos esportes, na verdade. Ela sempre esteve muito presente por ser aquele nome grande e aquela representatividade, sabe? Antes de eu me imaginar jogar pela Liquid, sempre foi uma org que eu admirei muito, e que eles sempre foram referência, né? Desde a época de outros FPS, de outros jogos, eles sempre foram uma referência que todo mundo tinha, né? Todo mundo que crescia querendo jogar tinha como referência. Não sei em que momento eu comecei a conhecer a Liquid, porque assim, eu jogo há muito tempo, mas eu sei que sempre foi um time que eu digo assim, que pra mim, no mundo, são tá nos top 3 fácil. Então, pra mim, a Liquid é um sonho. Então, quando eu descobri que seria, eu só acreditei quando eu já tava aqui. Eu não sabia que eu poderia alcançá-lo. Eu queria alcançá-lo, mas eu não sabia quando isso ia acontecer. Então, hoje, pra mim, é um orgulho e eu tô muito feliz de estar aqui onde eu tô. Assim, uma admiração muito grande, mas pra mim é uma parada muito distante ainda, né? É uma coisa que pra mim era bem distante de acontecer na minha vida ou de eu ter um contato, alguma coisa assim. Yo antes del Valorant jugaba CSGO y siempre veía la torcida, o sea, la torcida de Liquid, tipo en los Major, Let's Go Liquid. Y yo siempre me gustó Liquid, siempre lo vi como una organización así como imposible para mí y como un sueño. Entonces, así lo veía hace 5 años, qué sé yo. Tengo una memoria muy clara en mi cabeza de estar asistiendo a Liquid en un Major. E a torcida gritando e eu assistindo aquilo, eu achei muito sensacional. Então, pra mim, tá muito claro isso. Eu sempre vi como algo muito, muito grande, assim, sabe? Meninas, o que que aconteceu? Ah, começou a chover aqui, a gente foi gravar, a gente tá aqui. Aquela luz, né? Pode ir continuar, normalmente. Não, tem a câmera olhando pra mim. Cara, foi até uma situação meio engraçada, porque a gente tava pra ter uma conversa com outra organização sobre um bootcamp, então quando eles marcaram uma reunião, tava todo mundo tranquilo, falando, ah, só vamos acertar detalhes do bootcamp e tal, e a gente foi esperando isso. Aí do nada ele falou, ah, hoje a gente não vai tocar nesse assunto, é o seguinte, a Liquid entrou em contato, todo mundo ficou tipo uns segundos calado, assim, tentando processar o que tava acontecendo, até acreditar e tal. Eu surtei. Pra falar a verdade, eu tô até aqui, tô fazendo gravação, fazendo um depoimento, não sei como vocês falam, e até agora não caiu a ficha que eu estou entrando na Liquid, sabe? Ahí yo quedé como impactada porque, tipo, la organización para mí, como ya dije anteriormente, es un sueño. Una organización grande que me llame a mí. Yo comencé el año pasado recién a jugar Valorant y ya que el siguiente año, en el mismo año, ya me llame Liquid, es como surreal. Mas acho que ninguém pensou nada. Acho que deu um blackout assim gigante, tipo, todo mundo ficou em choque, todo mundo ficou, sabe, foi uma sensação muito única assim, foi muito legal, foi muito branco, tipo, não acredito que isso tá acontecendo, sabe? Não é a Team Liquid mesmo que a gente conhece. Foi branco total. Cara, aquela coisa que você engole o choro assim, porque representa muita coisa pra gente assim, é tipo um sonho mesmo de você conseguir trilhar esse caminho, porque desde novo querendo que ser jogador profissional não deu certo, então mais velho ter essa chance, uma coisa que já tinha descartado, pra ser sincero, assim, nunca achei que ia acontecer uma parada dessa na minha vida, tava convicto de que eu ia viver uma vida comum, ser mais um, e tá acontecendo agora, assim, tipo, foi uma notícia de, meu, tá acontecendo, sabe, a virada da minha vida, tá mudando de direção, tá acontecendo o negócio que eu queria, que eu fiquei esperando minha vida toda pela oportunidade. Estamos aqui no segundo dia de gravação. Eu e a Nath estamos indo gravar lá na rodoviária e vamos ver como é que vai ficar. Pela Liquid eu quero trazer o Brasil no Valorant como o maior time brasileiro de Valorant, sabe? Esquecer tudo que assim é estereótipo e trazer realmente o melhor time de Valorant brasileiro. Seria Liquid. Ganhar o Mundial. Pra mim não tem outra. É literalmente representar o Brasil lá fora e não só representar, não só passar pro Mundial, é ganhar o Mundial. Ah, sonhar a gente sempre sonha alto, né? Então a gente quer
chegar cada vez mais longe, conquistar, né, trilhar nosso caminho, evoluir muito para poder ganhar os principais campeonatos do mundo, né, mundial e tudo que a gente puder, eu sei que a gente é capaz de ganhar, então o sonho é esse. Ou seja, eu sempre quero ganhar todo, já seja tanto feminino, misto, e também que minha imagem cresça mais, porque eu tomei a decisão de dedicar-me a isto, e é o que quero fazer, e quero que minha imagem cresça, para que me vaya. Não sei, se algum dia chego a deixar de ser pro player, ser outra pessoa mais que uma jogadora. Eu quero fazer história com a tag da Liquid. Eu quero que o nosso nome seja lembrado. Com a tag, nosso nome, a nossa história, a nossa era. A gente não quer ganhar títulos individuais, a gente quer chegar nesse cenário de deixar um legado, de fazer uma era, de marcar história, de ser importante, fazer alguma coisa que dificilmente alguém vai conseguir fazer de novo, sabe? Esse é o objetivo. A estrutura que a T-Liquid está dando pra gente com a Dell e a Alien está sendo algo absurdo, porque, por exemplo, eu mesma nunca tinha tido um monitor tão bom quanto esse. Então, para mim, sem dúvidas, vai ser algo que vai ajudar muito competitivamente, casualmente, qualquer coisa, porque é simplesmente absurdo e, enfim, não tem o que falar. Eu acredito que impacta muito, como um bom fotógrafo precisa de uma câmera muito boa, eu acho que player também precisa dos equipamentos necessários para jogar, como jogador de futebol precisa de uma chuteira boa e certa para aquilo. Cara, a estrutura que a Liquid a gente já pôde ver que está providenciando para a gente nesse pouquíssimo tempo é incrível, assim. O Valorant está ficando cada vez mais dependente de computadores melhores e mais potentes, então com os PCs da Alienware a gente não vai precisar se preocupar com isso mais, assim. Então é focar simplesmente no jogo, sem ter coisas de fora distraindo. Então isso é muito importante pra gente. Pra mim, assim, eu sempre tive um sonho de ter um computador legal, uma coisa assim, então eu fui conquistando um pouco do tempo. Mas, por exemplo, um monitor, eu não tenho um da qualidade da Dell, por exemplo. Eu não tenho um Alienware 240, sabe? Então, é muito legal para mim ter oportunidade de ter acesso, sabe? Então, que haja staff em uma organização é muito importante, porque nos ajuda a crescer como players, nos ajudam a performar melhor, já seja psicóloga, staff, manager. Nos ajuda bastante porque são coisas que os players necessitam. Porque não podemos solamente cinco cabeças pensar e como cuidarnos do nosso mental e essas coisas. Assim que eu encontro muito, muito importante em uma organização e espero que todas as organizações tenham esse staff que necessitamos, que seja de qualidade. Tá feliz, Dai? Tá acabando? Eu quero viver disso, o resto da minha vida. Eu quero viver de esporte eletrônico, quero trabalhar com isso, almejo futuramente, hoje como treinador, talvez indo pra gestão, indo pra coordenação. Então, isso aqui é o que eu quero fazer de verdade da minha vida. Então, eu quero viver disso aqui, eu quero viver do esporte eletrônico. Não é só conseguir títulos, é seguir uma carreira realmente, assim, tá aqui para sempre, até o último dia da minha vida tá trabalhando com esporte eletrônico. Ah, eu acho que não daqui 5 anos, que daqui 5 anos é muito, mas acho que daqui nos próximos anos, 1, 2, 3 anos, eu quero ser inspiração para muitas meninas, muitos jovens que querem jogar, porque querendo ou não, eu sou uma menina, sou nova, e cheguei até aqui, sabe? Então eu quero usar isso e trazer isso como inspiração para muita gente poderem falar, pô, eu consigo também, sabe? Então acho que é isso que eu quero. Se tivessem me dito que eu estaria aqui hoje, há 5 anos atrás, eu não teria acreditado. Então eu não consigo fazer planos a muito longo prazo, sabe? O próximo passo é o próximo passo. É seguir o que estou fazendo agora, sendo pro player. Ojalá que esto dure mucho, mucho más y que mi motivación continúe. Eu acredito que, além de ganhar os campeonatos e dedicar o meu máximo para honrar, né, essa camisa que eu estou vestindo agora, eu acredito que eu poder trilhar um caminho onde as pessoas e as próximas meninas que queiram viver de profissionalmente, de jogar profissionalmente, se inspirem em mim e no meu time, né? Então, a gente acabar criando e abrindo portas para essas meninas que vêm nos próximos anos e as próximas gerações seria muito da hora. Então, se um dia eu chegar e receber mensagens e chegar nesse nível onde eu me entenda como uma referência, vai ser muito da hora.
aqui no último dia só esperando pra fazer a última cena do nosso vídeo de anúncio. Estamos cansados pra caramba, mas vai valer muito a pena, tenho certeza. O próximo qualify do VCT que a gente vai jogar agora, ele significa muito pra gente, porque a gente veio nos qualifies do ano passado batendo muito na trave, né? A gente sempre acabava no último jogo, ficava ali com aquele sentimento de que dá mais. E desde então a gente evoluiu muito, a gente sabe do nosso potencial. Então a gente tá muito ansiosa pra jogar esse qualify, pra poder realmente provar pra nós mesmos e pras outras pessoas que a gente evoluiu e que a gente pode. Então a gente tá bem ansiosa por conta disso. Acho que tem uma certa pressão para representar a tag, é o primeiro campeonato, é a primeira aparição para uma galera que já vai ter muitas expectativas em cima da gente. Mas a gente vai para dar o nosso melhor, vai ser um campeonato muito grande, então a gente vai competir como a gente sempre competiu, dando o nosso melhor. Quería decirle a los apoyadores que ya están antes con nosotras y a los nuevos que se vienen que nos apoyen porque gracias a ustedes estamos donde estamos ahora. Para a galera que já está aqui na Liquid, que já torce pelo time, eu vou pedir um voto de confiança para vocês, que com certeza a gente vai dar o nosso melhor. Vamos fazer história juntos. Então, a todos os fãs que me acompanhavam na GameLenders, muito obrigada por todo o suporte que vocês deram até agora. E agora eu tenho uma casa nova para representar e eu espero que vocês continuem comigo e esperem muitas conquistas, esperem muitas vitórias, porque a gente vai trazer. E é isso, Team Liquid. Pra galera que torcia pra mim e pro meu time na GameLenders, vocês sabem que a gente fez uma história incrível juntos. E agora a gente tá em caminhos diferentes, mas eu sei que vocês continuam admirando a gente, torcendo por nós, então podem continuar acompanhando os jogos, que a gente vai continuar dando o nosso melhor. E pra quem tá vindo da Liquid, conhecendo a gente agora, pode esperar que a gente vai dar o nosso melhor pra honrar essa camisa, então eu conto com a torcida de vocês e a gente vai honrar tudo que tá acontecendo aqui, beleza? A gente tem feito uma história muito bonita nesse ano aí, as meninas junto desde o começo, eu tô mais recente, mas a gente vai fazer história. Pra rapaziada que é das antigas, que tá acompanhando a gente desde a GameLenders, muito, muito, muito obrigada por sempre confiar na gente e sempre apoiar a gente, mesmo nos piores momentos. E pra rapaziada que vai chegar, é uma nova era e pode ter certeza que vai vir muito da Dike, muita dedicação e muito foco para as próximas temporadas de Valorant, pro próximo tudo, sabe? Então, é isso. Muito obrigado e... por favor, confiem na gente, que a gente vai dar muito orgulho pra vocês.